Você é o Medjai de Siwa. Pelo que sei, os Medjai deveriam proteger o faraó, não é? Eu não sirvo a faraó nenhum. Está vendo isso? Eu sei ler o meu nome, né? Vamos achar você. Cuidado ao dormir. Vamos te pegar! Dormir? Eu não durmo. Eu só espero. Nas sombras. Vou matar todos vocês! Todos os que respiraram o ar de Siwa naquele dia! Você matou meu mestre e me abandonou à morte. Isso foi um erro. Seu mestre era um assassino. Eu jurei ser o protetor dele. É uma questão de honra. Eu sou o Medjai de Siwa. Então você é um oponente digno. Uma arma quebrada não vai te salvar. Este lugar será a tumba de um de nós dois. Que seja a sua. Aceito uma trégua. Você não é um dos que jurei matar. Questão de honra. Essa é uma luta até a morte. Que seja. Anubis te aguarda. Não tem saída. Deve ter uma abertura para os escaravelhos.
Isto deve ter sido construído séculos e séculos atrás. Perdoe, grande aluno, mas preciso disso. As riquezas dos antigos.
Lá em cima. Luz! Essa parede. Soldados. Mas é claro. O que foi isso? Peguem ele! Morra! Hepzibah! Cuidado! Pai, é você? É uma emboscada? Não me diga! Aí está o mediano. Acho que fez novos amigos. Armavam uma emboscada. Foi bom ter vindo te receber, hein? Quantos meses? Olha só essa barba. Já faz quase um ano, meu amigo. É bom dar uma saída e lutar. Fiquei sem praticar. Em Siwa, quem não se prostra aos soldados pode acabar morto. Ou pior. Eu matei um daqueles mascarados. A garça. Faltam quatro. Vem! Você andou bastante. Tem que descansar. Ah, não. Não vou. Não até colocar as tripas dos mascarados para cozinhar na areia. Deuses! Senti saudades. Cadê o seu camelo? Ah, aí está você. Vamos, Sammy. Como você tem passado desde que fui embora? Ah, tem sido difícil, Baek. Sem você, os aldeões esperam que eu mantenha a ordem. Mas os soldados montaram uma guarnição e dominaram tudo. Uma guarnição em Siwa? Ptolemeu quer a região toda sob controle. Fiz o melhor que pude para evitar problemas aos aldeões. Gostaria da sua ajuda. Farei o possível. Mas não se esqueça. Eu estou atrás da minha própria justiça. Sabia que podia contar com você, Senni. O que aconteceu aqui? Os soldados da guarnição são brutais. Se acham que um aldeão está mentindo, eles queimam a vizinhança dele. Ou pior. Bem-vindo, Bark. Siwa sentiu sua falta. Vocês devem tudo o que têm. Devem seus campos, seus bens. Os aldeões perderam o ânimo de viver. Até suas próprias vidas. Ande, vai. Ninguém no Arhat pode fazer nada sem ser questionado, ameaçado, cobrado ou espancado. Listen.
Todos aprendemos a sempre obedecer e abaixar a cabeça. Você vê como é. Vamos evitar chamar atenção. Você vai para sua casa? Eu não tenho nada lá. Me fale sobre o Ingris. Vejam o que acontece com Medunum. Quem desobedece Medunamon. Ele está aqui? Sacerdote do faraó. Ele é um flagelo para o Oásis. Como pode ver, os soldados ficaram mais brutais desde que ele chegou. Antes eles ficavam bêbados e brigavam. Lar, doce Lar. Deixe o camelo, ele não vai longe. Vai entrando. Descanse, amigo. Tem sido um dia difícil. Eu não pretendo descansar. Eu tenho que estar preparado. Hepzifah! Hepzifah! Outra vez os soldados! Bayek! Rábia! Minha Rábia! Estive preocupada com você. Você me conhece, hã? Deve se preocupar. Ah! Olha pra você. Cortes, batidas... Estou bem. Sente-se. Por favor. Sente-se. Vou cuidar disso. Você não muda. Você e Aya, eu sempre cuidei de vocês dois. Acobertava-os de seus pais. Os tempos mudam, mas em você eu posso confiar. Pelo sono de Osíris. Achei que não fosse mais acordar. Rábia cuidou de mim e eu acabei... Te deixei dormir. Preciso estar descansado para ir até Medunamun. Na verdade, amigo... Um arco novo? Pode experimentar. É melhor acertar direto na cabeça. Tem mais munição no porta-flechas ali. Um dos bonecos é mais resistente que o outro. Ótimo. Hepzifah! O que foi? Soldados estão atrás de você! Vamos. Por aqui, vem. Não deixe que ninguém saia com vida dessa casa. Hepzifah! Só viemos conversar. Nomarca Hujek foi assassinado. Seu amigo, o Medjay, pode estar envolvido. Apareça, se quiser limpar o nome dele. Prepare uma emboscada. Nek! Vão achar as cartas e queimar a minha casa. Vou ser executado. Não se preocupe. Eu vou cuidar disso. Cuidado! O que foi isso? Quem tá aí? Discretamente. Ele tá muito perto. Agora vamos aos outros. Ouviu algo?
Ele vai ter uma surpresinha. Somos dois. Vamos ver qualquer perigo. Então é isso. Obrigado, Baek. Avisei que os Nekat e Edith não iriam querer saber. Não dá pra acreditar neles. É triste. Vamos subir. Vou te mostrar as obrigações do Medjay de Siwa. Todos os problemas de Siwa estão aqui. Eu tento ajudar a todos, mas é demais pra mim. Quer dizer que você não tem os poderes de um deus? Mas problema mesmo é o homem que quer matar. Medunamun. Todos tinham esperança quando ele veio. As coisas só podiam melhorar. E logo descobrimos a verdade. E bem... Temo pelo bem-estar da sua família, sacerdote. Vou levar eles para um lugar bem mais seguro. Aquele é o homem que vai enfrentar. Eu vou encontrar e matar ele. Medunamun é bem mais poderoso do que parece ser. Está cercado pelos melhores soldados. Não me importo. É suicídio. Você precisa ficar mais forte se pretende assassinar aquele merdinha. Pelo menos use uma armadura melhor. Isso eu mesmo sei fazer. Armas aqui são mais difíceis. Soldados recolheram todas do vilarejo. Eu vou falar com o ferreiro. Sim, Benip com certeza pode te arranjar algo. Ou Senu pode ajudar a achar o que precisar. Senu? Senu está viva? Olha quem está vindo. Senu, menina. Em boa forma. Rabia cuidou bem dela. Eu tenho que agradecer. As pessoas clamam por ajuda, Baek. Te ajudam se ajudar elas. Eu entendo. Preciso caçar e pegar couro.
High position, Gerech. Bayek, cuidado! Siwa é um lugar perigoso. Grande Deus Amon! É o nosso Bayek! Isso vai bastar. Graças a Neidir, a deusa da caça. Isso vai ser perfeito. Thank you.
Responda, Chenzira! Fenuzu, é perigoso aqui. Vá para casa. Bayek, você voltou? Onde está o Chenzira? Ele queria ver as ossadas no covil das hienas. Mas as hienas voltaram. Eu corri para cá. O Chenzira correu para a tumba. Sorte a sua que as hienas não te perseguiram. Volte para o vilarejo. Vou achar seu irmão. O quê? Tenho que contar para os meus pais? O Chenzira te meteu nessa. Ele vai ter que falar com eles. Agora vai indo. Chenzira, fique aí. Estou indo te buscar. Bayek, é você? Você voltou?
Como que o Chainzirá passou por aqui? Chainzirá, você está bem? Não acredito que você voltou. Você não devia estar aqui. Estou escondido das hienas. Fenuzu me contou sobre isso. Já não basta você se metendo em perigo? Agora tem que envolver o seu irmão também? Mas, como o Remo se foi? Está bem, eu entendi. Vamos tirar você daqui. Até eu gostaria de saber. Deve ser bem antigo. Algum dia, vou aprender a ler o que dizem. Por qual caminho você entrou? Por lá. Mas é ali que as hienas estão. Inscrições antigas, do Velho Reino. Baia? Eu queria dizer... Bom... O que foi, Chainzirá? A culpa é minha. Sobre o Ram. Eles me perguntaram onde você estava e... não achei que alguém ia se machucar se eu contasse. Chainzirá, não se sinta mal. Você não tinha como saber o que eles iam fazer. Qualquer um teria feito a mesma coisa no seu lugar. Fique perto. Hiena, se esconde, Chainzirá. Ainda estão aqui! Socorro! Melhor você ir pra casa. Bayek, posso te perguntar uma coisa? Diga. Posso ser um Magi como você um dia? Bom, você pode começar cuidando do seu irmão, em vez de levar ele para lugares perigosos. Eu prometo! Agora volte pra casa. Thank you.
Meu velho posto de Medjay, seria bom levar a Senno pra lá. Círculo de Pedra. Vim aqui com Kemo não faz muito tempo. Thank you.
Ei! Nada. É bom ficar de olho. Morra, verme! Quê? Ali! Quê?
Thank you.